20% do teu trabalho de tempo é destinado a esse jogo com os pés. E se você tem interferência, por exemplo, no trabalho tático do Seabra, por exemplo, o Cássio normalmente tem dificuldade para sair jogando. Isso é uma coisa que vocês conversam, falam, olha, o Cássio é mais para fazer as coberturas, ou mais para dar uma bola longa. Como é que funciona esse jogo com os pés? Então, trabalho muito isso, porque o futebol moderno e da atualidade exige esse comportamento, coisa que no passado não exigia tanto, e você sabe bem disso. E hoje não, hoje o goleiro precisa ser praticamente um super atleta, né? Ele tem que defender, ele tem que jogar, ele tem que encontrar solução, enfim, ele tem que estar muito bem em todos os fundamentos, em todos os aspectos. Mas obviamente que temos sim um diálogo franco e aberto com os técnicos, todos que eu trabalhei, e com o Seabra não é diferente. E uma das conversas que nós tivemos, né, se tratando de uma pessoa de altíssimo nível, super inteligente, fora da curva mesmo do futebol, que é o caso do nosso técnico, é um cara diferenciado mesmo, tem a mente muito aberta, muito inteligente para ouvir. O sucesso dele não é acaso. Não, muito pelo contrário, ele é aberto a ouvir e ele toma a decisão dele. Então, se falar bobagem para ele, ele vai entender que é bobagem. Se você falar coisa interessante, ele vai entender que é coisa interessante. Não é tudo que você vê. Para não jogar pro Cássio, então, isso. Não, eu não falo para não jogar para ele. Eu acho que a gente tem que, mas se puder evitar, é bom. Exigir um comportamento do goleiro que ele dá conta de fazer. Se você coloca, exigir um comportamento que ele não dá conta, ele vai ficar muito desconfortado e consequentemente vai acontecer. Então você concorda que é melhor evitar. Então, gente, se puder não dar a bola no Cássio aqui no pé, é melhor. Pode dar, mas a função principal do goleiro que eu treino sempre foi assim, é muito simples. Eu não quero exigir dele grandes truques, né? Porque o que ele tem que fazer bem feito? Dominar bem e passar bem. Ele não precisa de ficar encontrando grandes soluções, porque dando lançamento 50 metros, camisa 10. Ele vai devolver a bola pro adversário e essa bola vai voltar. E daí a pouco a gente vai ter que correr atrás de um resultado por uma coisa que a gente poderia ter evitado facilmente. Né? E foi assim na Europa, em Portugal, as 4 temporadas que eu trabalhei, com técnicos diferentes do nosso, que exige esse comportamento o tempo todo. E felizmente, né, depois de conversarmos, eles também entenderam esse lado, que era prejudicial pra gente. Mas você falou pro Seabra, vamos ver esse negócio de pena de início, ficar dando bola aqui toda hora, não. Exatamente. Você falou pra ele claramente. Eu falei, Seabra, aqui a gente não pode dar grande missão pros nossos goleiros, coisa que eles não dão conta de fazer e que daqui a pouco a gente vai tomar um gol e o culpado vai ser ele. Ele que vai responder por esse gol e consequentemente o time vai ter que correr atrás do resultado. Então, é melhor a gente cobrar do nosso goleiro que ele deu um chutão pra frente, que ele poderia ter encontrado uma solução melhor, do que nós reunirmos aqui e mostrar o vídeo para ele, que ele poderia ter evitado esse gol com o chutão. Então isso foi prontamente aceito por ele, obviamente que, pô, o goleiro não tá ali para ficar dando bico na bola para arquibancada, né? Ele é profissional, ele é um atleta profissional e ele tem a capacidade de dominar bem e entregar a bola bem pro companheiro, pro time encontrar a solução e começar a iniciação das jogadas. Mas eu acho que cada caso é um caso, né? Que temos, por exemplo, o Ederson, que consegue fazer um lançamento de 50 metros, de 60 metros com facilidade. Mas isso é ele. O Ter Stegen do Barcelona, ele consegue dominar a bola com a perna direita, lançar com a perna esquerda ou com a direita, enfim. Mas isso é um caso no mundo, né? E o Cássio tem umas vantagens muito incríveis. Né? Inclusive, eu acho que eu nem poderia falar isso. Porque quando a bola está nas mãos do Cássio, os nossos atacantes, os nossos jogadores, tem que estar com um sinal de alerta ligado o tempo todo, porque ele vai encontrar a solução. Ele vai conseguir lançar com a mão lá no meio de campo? Com a mão e com os pés. Né? Ele consegue, ele tem essa capacidade incrível de encontrar a solução numa bola rasteira, entre linhas, de colocar os nossos jogadores em condição. Eu estou falando isso com muita tranquilidade e sinceridade, porque todas as vezes que o Cruzeiro enfrentou o Corinthians, eu alertava o Cruzeiro, quando a bola estiver na mão do Cássio, atrapalha ele, não deixa ele repor a bola rápido, porque ele vai colocar o Corinthians em condição de atacar bem, principalmente com o gramado do estádio deles, que é um gramado rápido,
e ele tem essa capacidade de bater essa bola no chão muito rápido e ela toma uma velocidade muito grande. E se a gente não tiver muito atento, a gente vai levar essa bola. Legal. E a gente vai tomar um contra-ataque. E para dar só um...